Bora com a mãe. Sai. Vai, cuida dele. Meu Deus. É isso aí, Samir. Determinação, vai. É isso aí, Samir. Vai lá. Ah. 10 anos, consegue. Vai, então, pega. Vai lá, dobra os dedos e fica lá. Meu Deus do céu. O Rui tá aqui, ó. Eu não vou fazer uma coisa na planta, vamos subir todo no chão. Tenta botar a bananeira. Tenta pra não... Vamos subir no chão, que estão ficando loucos. Estrelinha. Samira, pra falar a verdade, eu acho que essa ginasta, eu acho que ela chegou lá e já faz essa cambalhota, ela se pode de um monte, caiu um monte de guria. Ah, eu quero um braço, quero uma perna. Você vê que quando... Antes eu também... Eu não... Joga, mas você tem que jogar, mas não vai lá. Vai. Vai, Ó. vai, nega, ela... Vai, vem. Daí pra ela, mano, não me pegou dentro ainda. Vai, vem. Vai, joga essa perna, vai. Vai. Eu não quero Maria, dois debaixo de você. O cara machucou meu perão aqui, ó. Perdão? Meu Deus, Samira, meu Deus. Olha, essa tua aula de anatomia aí tá meio fraquinha no seu colégio. Vai. Aqui, ó, posso nervinho, tá ligado? Vai ser sério. Não dá, meu Deus do céu. Mas carrinho de mão fala, ô Thaís. Carrinho de moto, você dá mais de mão uma formiga. Carrinho de mão, ô pai. Ô pai, ô pai, ô pai. Segura minhas duas pernas, eu vou andando assim, ó, e tu vai andando comigo, segura minhas pernas. É assim que começa, ela vai gravar agora e depois tiver Charlie parando, aí eu vou botar antes e depois. Vai. Segura lá. Já fez bananeira? Já plantou bananeira? Ó, assim como tu tá, se tu der uma baixadinha e tentar levantar de volta, tu vai fortificando teu braço. Mas é que eu deixo isso aí. Aqui, ó. Vai. Eu vou mostrar isso aí pro Juliano aí. Não, quer ver no dia que eu fui fazer uma parte de agora? Eu consegui ficar parado, só que daí levou meu time depois. Acabou, agora não tá mais nada, vamos sair disso Eu aí. desequilibrei e caí com as costas no chão. Olha, Samira, pensa que assim o pessoal vão lá, já faz na primeira e imagina esses b-boy aqui, que vão dançar e fazem direita. Quantos pacotes não caem como vocês podem? Eu não consigo tirar a chute. Como tu não sei virar? Como que é? É assim, né? Ah, não, eu falo, né, tu não consegue nem botar a bananeira, do jeito que tu tá, ó. Levanta, gente. Oh, meu Deus! Tem que ficar 6 minutos ali, ó. Vai. Aí a Simone deixa ela mexer no computador. Eu não tenho 6 minutos, Simone. Ela vai ficar. Vai começar a se tremer tudo. Eu tinha 3h45 aqui. Vai ter que ter 7 minutos. Ela não vai aguentar o braço. Daqui a pouco sai mais um peidinho. Oh, se você Não pode fazer. Não pode fazer tu rir. Ah, não. Eu fui começar. Sei.